Fala aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotorito, criamos um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo que tá com acesso antecipado, tá? Então o jogo ainda tá na versão beta ainda, tá? Então, eu tô com esse jogo com a última atualização dele. Então, galera, é um jogo de roguelike que dá pra gente ir tanto solo ou cooperativo. Eu vou estar jogando esse jogo pela primeira vez, então vamos lá, vou conhecer esse jogo. Vamos lá. A gente pode escolher o personagem. Tá, deixa eu ver qual herói que tem aqui. Scarlet. Temos flautista. Temos Beowulf. Rina da Neve. Tá, deixa eu ver. Quero ver essas informações aqui. Habilidades, né? O jogo não tem PTBR, mas tem espanhol, então é aceitável. Só para mostrar vocês as habilidades aqui. Esses jogos são acesso antecipado, galerinha. A gente tem que lembrar que os jogos não está pronto, tá? O jogo está em desenvolvimento. Então pode haver bugs, pode haver lags, pode haver delay de render, taxa de queda de FPS, tá? Então tem que ter isso sempre em mente, tá? Ele é um jogo indie, tá, galerinha? E como que é um roguelike? A gente sabe que roguelike é difícil. Não adianta achar que roguelike é fácil, que não é. Temos aqui, temos heróis. Deixa eu ver aqui, que é esse aqui. Tá, esse aqui deve ser algo para liberar a conquista, né? Tá vendo aqui em gráficos aqui. O som. Mando. Aqui não tem. Não tem nada assim que dê pra mudar, né? Ajuste gráfico só. Aqui qualidade de textura. E a resolução não dá pra mexer. Um guia rápido. Lembrando que quem quiser ler, galerinha, para o vídeo, ler com calma, tá? Estou mostrando essas informações antes aqui porque o jogo não é muito grande, tá, galerinha? Ele é bem curtinho, mas é o básico aqui para vocês verem. Beleza, eu vou com essa aqui de gelo, que me interessa bastante. Tá, vamos. Aqui seria, eu acho que para acrescentar mais heróis, né? Mas não tem jeito. Tá aí, normal. Beleza, começamos. O que a gente tem aqui? Temos um mapinha ali, temos nossas habilidades, temos um nível 1, XP, temos barra de sangue. Nossas habilidades, né? A gente pode jogar tanto no teclado e tanto na manete, tá, galerinha? Tá, deixa eu ver aqui. Melhorias que você tem aqui. Ah, vou. Fit for a queen.
Beleza. Isso gasta mana? Não, não gasta mana. Beleza. Quem estou? Tá, vendedor, né? Vendedor de sonhos. Não tem nada. Então, não adianta. Tá, mas o que que gasta aqui? Ser cristais, né? Beleza. O esquema de roguelike, galerinha, é aquele mesmo esquema que sempre que eu trago aí pro canal. À medida que a gente vai avançando, a gente vai ter escolhas, a gente vai ter caminhos para seguir, a gente vai ter... Ah, esse aqui é um Fresh Travel, hein? É isso? É, realmente é isso. Um Fresh Travel. A gente vai ter certas habilidades que o cenário vai dar. E como roguelike é aquele esquema, né? Se a gente morrer, perde as habilidades adquiridas. Muito inimigo. Ok, a gente pode gastar uma pina para ressuscitar, né? É isso. Muito inimigo. Ah, saquei. Então isso aqui, de início, já era um desafio, né? Tá. Not all of them have been defeated yet. Look on me and despair. Deu uma travadinha ali, marota. O nome ali eu acho que dá pra gente mudar também. Em vez de ficar noob ali. Dá pra segurar essas coisas. Deixa eu ver ajustes aqui. Realmente aqui não dava mexer. Bom, aqui tá em 4K, tá, galerinha? Então. I shall claim what is mine once.
Vamos dar uma explorada. Uma travadinha, marota. Ah, esse aqui. Olha, esse aqui eu não sabia, hein? Tá, mesmo se a gente, por exemplo, apontar errado a direção da setinha ali, ela vai ser teleguiada. Beleza. Evoluímos. Vou pegar essa aqui. My power knows no bounds. Maravilha, enchemos o sangue. A música tá muito boa. Bem da hora. Beleza, por enquanto tá de boa. Beleza, a gente tem uma esquiva aqui, é isso? É, eu... tipo um esquivinho que a gente tem também. Beleza, esse Fresh Travel aqui, a gente pode usar ele de boa, mas menos quando tá em combate, tá? Quando tá em combate, não tente usar não, porque não vai dar muito certo. Tá, tem um baú ali, é pra cima, né? Realmente isso aqui em multiplayer vai ser muito gostoso jogar isso aqui. Mas solo também é de boa, tá galerinha? Tá dando umas travadas, galerinha. Dando umas quebras de quadra aí, mas... a gente tem que lembrar que o jogo não tá pronto, né? Ele tá só em acesso antecipado.
Eu esqueci que eu tenho essa habilidade. Fedora, esqueça. Eu tô vendo os dois baús ali, mas silence abounds. It is the calm before the tempest. Oh, beleza, hein? Tá, então esses baús aqui vai ser local de habilidades, né? E vantagem. Ah, de objetivo. Objeto mágico, perdão. Vou pegar você aqui. Vocês perceberam? O tempo ali, ele tá passando rápido, tá? A gente tem um radarzinho ali, ó, de tempo. Deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Isso deve ser pra alterar os inimigos, né? Temos duas peninhas ali ainda. Eu tô voltando aqui, galera, pra ver se os inimigos dão respawn, tá? Pelo que parece que os inimigos... É, os inimigos dão respawn. Filha da mãe. Not all of them have been defeated yet. Eu acredito que em todo o cenário que a gente foi, pode ser que a gente troque de personagem, tá? Então, se eu fechar...
That was easy, almost deceptively so. Look on me and despair. Eu gostei dessa habilidade dela, galerinha. Que essa habilidade de atordoar e deixar os inimigos lento é bem daorinha. Mas, e outra coisa, galerinha, os comandos estão respondendo super bem, tá? Só tirando mesmo a... travadas aí, essas quebras de quadra aí. Fica de boa. Deixa eu ver o que dá pra gente melhorar aqui. Tormento de granizo. Defesa, poder. Pega esse poder aqui. Beleza. Então a gente vai poder melhorar as habilidades. Isso é ótimo. O Senhor do Pesadelo vai despertar em um dia. Deve ser o boss fight, né? Look on me and despair. Beleza. Outra coisa também que eu acredito que deve ter. Quando o jogo estiver pronto, deve ter legendas. Mas eu acredito que é bem provável que eles vão colocar esse jogo aí em PTBR, hein? Ou ao menos legendas, hein, em português. É bem provável. Por enquanto, galerinha, ele parece ser pequeno, mas e até que é grandinho se for olhar. Mas eu acredito fielmente que quando for em Copper deve ficar muito, muito mais difícil, né? Isso deve aumentar a dificuldade. Uma outra coisa também, galera, que não tem aqui, a gente não aumenta a câmera, tá? A proporção da câmera, por exemplo, ficar mais longe, ficar mais perto, tá?
Vai. Já tem alguma coisa aqui? I shall claim what is mine once again. Não sei o que era, mas tá valendo. Tá, tem um ponto de exclamação ali. Desceu alguma missão. Ok, você precisa de madeira. Tá, e ainda tem tempo ainda. Tá, onde é que eu vou arrumar essa madeira? Ah, claro. Nossa, o bicho tem 4.000 de sangue. Tá, eu entendi, galerinha. Eu vou explicar pra vocês. Eu vou explicar pra vocês ali. A gente tem um limite ali que demonstra os dias até esse chefe aparecer. Condição de aí, não trisque o sangue dele. Tá certo. Nossa, nossa. É, realmente é isso, galerinha. Quando tem um limite ali de tempo, o próprio chefe puxa a gente pra lá, né? Beleza. Rainha das Neves. Tá, deixa eu... Será que dá pra mudar esse nome aqui?
Não. Tá, vamos. Lobisomem, tem Krelligo. Tem uns dois ali que ainda tá bloqueado. Vou com você. Vamos lá. Especial. I could get used to this. Tá, os cristais a gente perdeu tudo. Tudo, tudo, tudo. Mas é normal do Rock's Like, então. No one here. My reputation precedes me. Tá, então. Em 4 dias. 4 dias aqui, o chefe vai despertar. Que é aquele chefe ali que a gente morreu por ele ali. Tá, esse aqui é tipo uma invisibilidade. Beleza. Beleza, viramos lobisomem. Bem da hora. Realmente, quem for jogar de Cooper em cooperativo tem que ter uma equipe boa, porque ela é ataque de perto, né? Então vai ter que ter alguém dando suporte. Beleza, melhorias. Vou pegar esse aqui que é raro. E outra coisa, galera, não fui eu que eu transformei não, tá? Ela se transformou sozinha. Só que eu digo que deve ser por causa da lua cheia, né? Porque vai provar.
Beleza. Vamos por ali que eu quero encher meu sangue. É, realmente era isso, ó. Ficou de dia, viramos normal. Virou noite, viramos lobisomem. Não posso interagir com meio de combate. Essa bomba e essa bomba é muito boa porque ela atordou os inimigos, né? Mas nem muito. Tem que ficar esperto com esses inimigos aí. Vocês perceberam ali que eles têm duas barrinhas, né? Provavelmente aquela é a barrinha de vigor dos inimigos. Beleza, vamos pegar esse aqui, armadura. Sai daqui. Beleza. Essa habilidade dele fazer a lua cheia aqui, galera, é pra encher o sangue enquanto bate, tá?
that is true. I'll be waiting here to supervise the work. Tá, onde é que eu vou achar esse negócio aí? De 20. Beleza, melhoria. Beleza, pegando 3. Acho que não vai dar tempo, né, hein? Tem 2 minutos pra gente preencher ali. Inimigo aqui, tem inimigo aqui. Não, esses negócios tá muito longe. É, não vai dar pra completar o objetivo. O negócio tá tudo longe, escondido. Ah, não acha um. Ah, que bacana, eu tenho que defender ainda, eu sei ainda. Não era só juntar as palhas, não. Eu
Vou ter que achar um portal aqui rápido para ir lá. Ah, mas é claro, né? Você quer se definir uma casa de palha, né, meu jovem? Tem como não. Bom. Demos uma explorada ali. O máximo que deu pra explorar. Não vai pra lá, não vai pra cá. Status. They don't stand a chance. Vocês perceberam ali, em cima tem três adagas, né? Aqui dele é pra combar mais rápido, tá, galerinha? Vem poder ganhar especial. Beleza.
Mas e aí, galerinha, o que vocês estão achando desse jogo? Tô achando massa. Tá legal. Pra mim, na minha opinião, tô achando o jogo bem da hora, bem daorinha, viu? Mas... mas é aquilo, né? É... o jogo ainda tem que melhorar muita coisa ainda. Falta só mais um dia para poder a gente ir até aquele chefe. Tá, tem alguma coisa aqui. Beleza, melhoria. Tem alguma coisa aqui. Foi a conta, hein? I want to sneak up on them. Deve ter alguma coisa aqui. Cristais ali. Muito inimigo.
É, meu filho, 4 mil de sangue não vai ser fácil arrancar isso aqui não, viu? Muito difícil. Muito difícil. Bom, eu vou deixar ela morrer para ir com o último personagem. Aqui. Não compensa usar as penas de corvo aqui. Tá, eu sou obrigado a usar as pinas de qualquer jeito para poder finalizar o jogo. Dá pra matar, hein? Mais um tapa, eu morro. Agora finalizou as penas. Muito bem. Bom, galera, eu acho que esse, eu acho que deu pra gente fragar o jogo. Bárbaro aqui, eu vou com esse último personagem aqui, Bárbaro. Não é muito meu estilo, mas acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo é bem da hora, bem massa, o gráfico muito bom. O gráfico é muito bom, a música é muito boa também. A jogabilidade tá bem dinâmica. Eu acredito que quando o jogo lançar vai ser muito massa. Muito massa mesmo. One is never too old to learn a new song. Heed my call, one and all!
Falou, controlador de ratos. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Ou não, não deixe de comentar. Dá um tapa no like. E se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí. E se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Não esqueça de dar um likezinho, galerinha, que isso ajuda muito o canal. Isso fortalece a gente. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri Sonic. Falou, até mais e sayonara. Did anyone miss me? Seem to be more where that one came from. Heed my call, one and all! Practice prepares, performance pays. The concert is over.
are more nightmares out here somewhere. Everyone gone. How many of these monsters are there? For a finale.
silence does not bode well. To be more where that one came from. The concert is over. Tricks up my sleeve. This calls for desperate measures. Strange way to travel, but it is how many of these monsters are there? A complete aria with no false notes. How is that for a finale? I know there are more nightmares out here somewhere. Mm-hmm.
call, one and all! Where has everyone gone? What I call the concert is over. Seem to be more where that one came from. Final note is played. Ghastly ghoul.
was that for a finale? How many of these monsters are there? I need all the help I can get. There seem to be more where that one came from. Mischief.
has marched his bare feet.